Convidado a participar do sarau, do Círculo de Leitura Barras do Maratauã, eu selecionei aqui um poema de João Pinheiro. Antes de mais nada, eu queria dizer quem foi João Pinheiro. João Pinheiro foi um dos mais destacados nomes do magistério no Piauí na primeira metade do século XX. Esteve entre os fundadores da Academia Piauiense de Letras, em 1917, e foi professor de língua portuguesa do Liceu Piauiense. Escreveu várias obras, destacando, sobretudo, como contista e crítico literário, publicando o primeiro livro de história de literatura piauiense entre nós. Nasceu em 1877 em Barras, tendo residido nesta cidade durante a sua infância e adolescência. Filho de um professor, João José Pinheiro, que depois se tornaria secretário de Estado em Teresina, e de Amália Rodrigues Lages Castelo Branco. Ela logo faleceu e João Pinheiro ficou órfão de mãe e era, entre os irmãos, Pinheiro, era o mais velho e teve grande influência sobre a formação dos demais. Então, eu selecionei um poema que eu vou projetar. Eu quero aqui destacar que é um poema em que ele rememora a sua cidade natal a partir da exaltação da natureza, de uma natureza que o impressiona a figura de um menino. O que fala nesse texto é uma memória, a natureza que é animada é uma memória, e uma memória de uma natureza humanizada. Uma natureza em que, ao mesmo tempo em que se revela a exaltação, se revela uma certa angústia. Vamos acompanhar o poema, em seguida eu teço algumas observações. Barras do Maratauã, João Pinheiro. Barras ficou distante, além é o mato da anta. Quantas flores nos campos, ai, como geme e canta. O rio no seu leito, as águas preguiçosas, são como um desferir de queixas numerosas. Pelas ribas que grita, ai, que alacres rumores, de irereis, de assanãs e martins pescadores. Jacarés ondulando ao sabor da corrente, acendem de onde em onde o vivo olhar fulgente. Do vasto mufumbal, em granidos insanos, agitam-se a fugir assustados ciganos. Inquietas, abordar estranhas silhuetas, no saibro faiscante esvoaçam as borboletas. Garças, chechéus, que olor, que límpido descante. Na velha gamileira, e adiante, adiante, o pequeno mugido, ao longo das estradas, nas reses a passear tranquilas, descuidadas. Longe, quase a roçar pelas nuvens opacas, passam ágeis cantando esguias curicacas. Raro um muricizeiro, os braços retorcidos, sacode em angustura, em súplices gemidos. Baixo, tagarelando às soltas, nos moitiços, debicam periquitos, frutos outonniços. Ovelha bali, o agreste pardacento. É um vasto tapiz de ônix e ouro poento. Arapongas, tetéus em rápidas carreiras,
Esguiçam seriemas as vozes altaneiras, timoratas, alçando os voos trepidantes, elevam-se inhambus, rumorosas, afrantes, e o pequeno, que sonho, as palmas sacudindo, freme o buritizal e o brejo, ah, como é lindo! A linfa a acachoar em murmúria cascata. Lembra um veio de pura e liquefeita prata. Roças, canaviais, o carro, 2 a 2, eis surge a grande roda encangada dos bois. Nesse poema, nós encontramos duas instâncias enunciativas que nos prendem bastante a atenção. Quem é que voz lírica fala nesse poema? Ele repete o tempo inteiro, e o pequeno, reticências, aliás, o tempo inteiro, ele repete em duas construções, são pausas que ele faz para ressaltar uma natureza que é encantadora, mas, ao mesmo tempo, a sua vivacidade chega a ser tão inebriante que o angustia. Há um quê de melancolia perpassando os versos, que se evidencia na lembrança, inclusive, do rio, de águas preguiçosas, um rio que geme e canta em suas águas. Essa imagem de tristeza, ela é retomada, ainda que a natureza seja exaltada, essa imagem de tristeza que se associa à angústia, também por meio de outras palavras, como queixas, mas, ao mesmo tempo, essa natureza fala e fala alto, ela grita. Veja que nós temos aí um conjunto enorme de elementos da fauna e da flora descritos. Claro que aqui nós temos um poema que remete a uma Barras do final do século XIX, essencialmente rural. Veja que ficou distante toda essa lembrança dessa natureza viva, e é exatamente a distância, quando ele revive toda essa natureza, é essa distância que vai construindo essa instância enunciativa de angústia. Essa melancolia está perpassada pelo sentimento da distância física. É algo que existe na memória, é algo que existe na lembrança. Toda cidade é a cidade da memória. É uma representação que nós construímos de alguma vivência, de alguma memória, que nós construímos muitas vezes ao nosso modo, porque nunca contamos verdadeiramente aquilo que realmente o é, porque não é a proporção que há sempre um quê de imaginário, há sempre alguma interpretação, há sempre alguma escrita ou alguma narrativa nossa, nova, que a nossa interpretação constrói. Então, todo poema é feito a partir dessas instâncias, a exaltação da natureza, que é feita a partir de um olhar de melancolia, de tristeza, exatamente em função de quê? Dessa Barras que ficou distante, dessa Barras que é passado, ainda que para ele seja feito de roças, canaviais, carro de boi, enfim, e sobretudo do murmúrio de suas águas aqui exaltadas. Um poema
para guardarmos no fundo da emoção. Um poema que poderia ilustrar muitos dos espaços ribeirinhos de Barras. Esse poema, claro que está aí publicado em jornais de época e está também na antologia dos poetas piauienses, do extraordinário historiador barrense Wilson Carvalho Gonçalves.